Dependência é independência linear. Então, recapitulando. Estamos lá no espaço vetorial, dentro dele tem o conjunto A, V1, V2, Vn. E aí você tem A1, V1, mais A2, V2, mais AN, Vn. Se isso aí der um vetor nulo, e, veja bem, e se A1 for igual ao A2, for igual ao A3, for igual ao AN, isso, todos eles têm que valer quanto? Zero. Se isso acontecer, o conjunto será chamado de LI, correto? Caso contrário, quer dizer, se qualquer um desses for diferente de zero, será LD. Ficou bem claro? Então, é uma combinação com todos esses vetores de A, que cada um vai ser multiplicado por um cara qualquer real, né? E se todos esses A's só puderem ser zero, só forem zero, só puderem ser zero, é LI. Se qualquer A desse puder ser qualquer outro número, ele até pode ser zero também, mas se ele puder ser um outro número, é LD. É assim que a gente vai verificar se o conjunto A é LI ou LD. Correto? Não tem mais nada para falar. Vamos aos exemplos. Então vou ler de novo ali. Corrigindo. No espaço vetorial R2, os vetores V1 e V2 são LD. Estão informando que eles são LD. Se está informando que eles são LD, vamos então provar isso. Vamos provar. Muito bem. O que eu acabei de dizer? Eu acabei de dizer que existe, né, um A que multiplica V1, existe um A2 que multiplica V2, e quando ocorre essa multiplicação, o resultado tem que ser quanto? Zero. Isso é o vetor nulo. Lembrando que aqui, nesse exemplo, os nossos vetores pertencem a quem? Ao R2, porque o espaço vetorial é o R2. Então, vamos colocar. Então, o A1, posso, em vez de A1, A2, escrever A e B? Então vai ser A vezes quem? 2 e 3, mais B vezes menos 4 menos 6, e o vetor do R2 é qual? Aí multiplicando, vamos ficar 2A, 3A, mais menos 4B, menos 6B, igual a quem? Somando os vetores vai ser 2A menos 4B, 3A menos 6B, igual a quem? Os vetores são iguais, primeiro elemento é igual ao primeiro, segundo igual ao segundo. Então vamos ter 2A menos 4B igual a 0, e 3A menos 6B igual a 0. Correto? Tudo bem. Vamos resolver esse sistema aí. Para resolver esse sistema, né, vamos cancelar o A. O mínimo entre 2 e 3 é quanto mesmo? 6. Que número que eu multiplico 2 para dar 6? 6. Vou multiplicar isso aqui por 3. Que número eu multiplico 3 para dar 6? 2. Como uma tem que estar com o sinal trocado, vou multiplicar por menos 2. Então aí nós vamos ter 2A vezes 3, 6A, menos 4B vezes 3, menos 12A, 0 vezes 3, 0 vezes 12B, 3A vezes menos 2, menos 6A, 6, menos 6B vezes menos 2, 12B, 0 vezes 0, 0. Que cancelou, que deu zero e que deu zero. Zero é igual a zero? Zero. Tudo bem. Significa que esse sistema é possível, só que ele é indeterminado.
Bom, conclusão. Quando você soma as duas equações e dá zero, significa que as duas são idênticas. Então eu posso reescrever esse sistema, na verdade, escrevendo apenas uma das equações. A mais simples. Qual que é a mais simples? Sim. 2A menos 4B igual a zero. Então esse sistema é equivalente a esse. Quantas equações tem? Uma. Quantas incógnitas? Quando o número de incógnitas é maior que o número de equações, é porque nós temos uma incógnita livre. Normalmente, a segunda. Então, B, passo ela para o segundo membro. Então, isso aí vai ser igual 2A igual a 4B. Bom, A vai ser igual a 4B dividido por 2, 2B. Correto? Bem. Isso significa, veja bem, se o B for zero, quanto que vai valer A? Zero. Zero, correto? E se o B for 1, quanto que vai valer o A? 2. Se o B for 5, quanto que vai valer o A? Zero. Acabei de determinar que realmente esse conjunto é LI. Para ser LI, o A e o B só poderiam valer quanto? Zero. Como eles podem valer outros valores, logo, esse conjunto com V1 e V2 é? Tranquilo? Situação anterior. Tem que provar que esse conjunto formado por esses três vetores é LB. Então, vamos lá. Primeira situação. Aí eu vou chamar. Tem um A que multiplica o L1, tem um B que multiplica o L2 e tem um C que multiplica da. E isso tudo tem que dar zero. Para ser LI, A, B e C só podem valer o quê? Zero. Se eu conseguir provar que eles podem valer qualquer outro número, são LI. Beleza? Substituindo. A que multiplica 1 e 0. B multiplica 0 e 1 e C multiplica 7 e 4. Isso é igual a 0 e 0, correto? Teremos, portanto, A e 0, 0 e B, 7C, 4C e 0 e 0. Correto? A mais 0 mais 7C, A mais 7C. 0 mais B mais 4C, B mais 4C. Igual a quem? 0 e 0. Tem que ir lá. A mais 7C, igual a 0. B mais 4C, igual a 0. Tudo bem. É um sistema que tem quantas equações? Duas. Quantas incógnitas? A, B e C, 3. Então tem uma incógnita a mais, correto? Quando tem a mais, a gente passa ela para o segundo membro, que ela vai ser a nossa incógnita livre. Qual incógnita tem em todas as equações? Isso aí vai ser equivalente a A igual a menos 7C e B igual a menos 4C. Muito bem. Como C é livre, se C valer 0, o B vale quanto? E o A? Oh, professor, então é LI. Peraí. E se o B, se o C valer 1, o B já vai valer quanto? E o A vai valer? Como o A, o B ou o C não precisariam ser todas, não, gente. Se apenas uma delas pode assumir um valor diferente de quem? De zero, esse conjunto é classificado como o quê? Aqui já quer prova que é LI. Vamos sentar a prova. Então tem um A que multiplica B1, tem um B que multiplica B2. Isso tem que dar tudo. Então o A vezes 6, 2, 3, o B multiplica 0, 5, 3, isso vai ter que ser igual a 0, 0, 0. Você vai me perguntar, ah, professor, isso é coisa de 0, 0, já com 3, 0, por quê? Colocar um elemento nulo de acordo com o espaço vetorial que você está trabalhando.
Se fossem as matrizes 2x2, ali ia ser uma matriz 2x2, ou por 4 elementos todos, certo? Beleza? Siga o espaço. Então vai ficar o que aqui? 6A, 2A, 3A. Mais 0, 5B, 3B, 0, 0, 0. 6A, 2A mais 5B, 3A mais 3B, 0, 0, 0. Isso que eu disse, hein? Não é dúvida, resolução de matrizes, determinantes, sistema linear, derrota na roscada aqui. Vamos lá. 6A igual a 0. 2A mais 5B igual a 0. 3A mais 3B igual a 0. Correto? Tudo bem. Aqui já dá para resolver pela primeira equação, tá? Se 6A igual a 0, isso significa que o A é quanto? Se o A é 0, aqui vai dar quanto? E aqui? Aí vai ficar 5B igual a 0. Se 5B igual a 0, quanto vale B? Se 3B igual a 0, quanto vale B? Não tem dúvida. O A e o B aqui pode valer outra coisa sem ser 0? Aqui, aí você fala assim, como? Se quiser escrever, como? A é igual a AB e é igual a 0. L